Salve, salve, tropa! Deixa aquele likezão, inscreve no canal. Tamo aqui um vídeo de Mireme, hein? Até que enfim lançou, tropa. Até que enfim. O jogo tá rodando lisinho, imagem top, como você pode ver. Só deu um probleminha da 1:05 da madrugada, né? Mas isso é normal da jogo da Image, né? Normal. Olha só, o tanto de play. Tá lotado de play. É gostoso jogar muito play, ó. Então falou que ia ficar difícil de farmar. Mas não, ó. O tanto de canal que já abriu, olha aqui. Tá até o 7, hein? Lembra o Mi4 no começo, né? Pra quem já fez o pré-registro antes, vai lá no seu e-mail e confere aqui, ó. Vai lá no seu e-mail, olha, pega o código que mandou pra vocês e vem cupom, hein? Tinha muita gente perguntando isso aqui, ó. Você vem em configuração, vem aqui em conta, tá vendo? Inserir o cupom, insere seu cupom aqui e pegue essa galinhazinha aqui, ó. Topzera galinha. Já começa com tigre, né? Invocação, nós começa com o tigre, aí você vai invocar, olha a galinha. E esse aqui nós já começa o tigre. Bom, né, mas eu já equipei logo a galinha, né, ganhou ele, né. Vamos analisar aqui os preços, né, o mais importante para quem gosta de caixar, né. Vamos ver se compensa tá caixando, você vai vir aqui, ó. Vamos analisar os preços, recomendado, esse aqui é para iniciante, né, novato. 30 dólares, tropa, que é o preço de dólar, hein? Então é mais ou menos 150 reais, né? Vamos por assim, arredondar. E muita coisa pela Gold, ó. Eles investiram em Gold. Então vamos olhar aqui o evento, normal. Tudo aqui é dólar, dólar. Eita, tem muita coisa em Gold, hein? Muita mesmo. Vamos ver o preço do Gold. Quanto tá o Gold aqui? Comum. Lá, muita mesmo, né? Gold, ouro, tá aqui. Olha só... 500 reais dá 8 mil. É, né? Porque 500 e pouco, né? Dá 550, sei lá. Em reais dá 8 mil. É, né? É o mesmo preço do Mi 4, né? Os Gold continuam o mesmo preço. Mas o interessante é que o tanto de coisa vem de Dark Steel. É, eles aprenderam com o erro do Mi 4 e fez aqui no Mireme, hein? As montarias começando a vender logo. Eita, nós. Aqui, preço desse aqui. Cavalo em que anda caro, hein? Ave Maria. Mesmo assim, tá filé. Tá filé porque é muita coisa em Gold, ó. Apesar que o Gold tá bem, Deus me livre guarde, é caro, né? Mas eles aprenderam com erro, então tá filé. O que me chamou a atenção, que tá bem muita atenção, foi encher aqui o Vigor, né? Que é... Aqui, ó, recarregar Vigor. É em Dark Steel. Tropa, que vai faltar de Dark Steel, pelo menos nesse começo do jogo, viu? Isso que precisaram do Mi 4, eles colocaram aqui no Mireme. Tá excepcional o jogo, agora é só jogar, tá rodando lisinho. Então é isso aí, eu vou trazer vários vídeos, trazendo os macetes aqui. Então inscreve aqui no canal, hein? Tamo junto e é nóis, tropa.